Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e transformação interior. Hoje vamos falar sobre um segredo poderoso para mudar completamente sua vida. Como criar um loop positivo na mente e treinar o cérebro para pensar no bem. Você já tem conhecimento que os pensamentos criam a realidade. Mas aqui vai algo ainda mais profundo. Não é só o pensamento, é o condicionamento emocional que ele gera. E é isso que vamos transformar juntos. Nosso cérebro adora repetir padrões. Ele foi feito para economizar energia, por isso tende a pensar as mesmas coisas, dia após dia. O problema é que, se você cresceu ouvindo críticas, vivendo escassez ou medo, o seu cérebro criou loops negativos, pensamentos automáticos de preocupação, culpa ou dúvida. Mas aqui está a boa notícia. Você tem o poder divino dentro de si. Você pode escolher quais sementes vai plantar na sua mente. Quando você começa a repetir palavras de fé, gratidão e amor, o cérebro entende que esse é um novo padrão e passa a enviar novos sinais para o corpo, criando novas emoções. A repetição positiva não é apenas mental. Ela é emocional e espiritual. Cada vez que você repete uma afirmação com sentimento, você está ensinando ao seu corpo como é sentir paz, alegria e confiança. Você está criando novas conexões no cérebro e um novo estado vibracional. Por isso o Ho'oponopono é tão poderoso. Cada "eu sinto muito", "me perdoe", "eu te amo", "sou grato" é uma forma de limpar memórias antigas e colocar algo novo, puro e divino no lugar. O loop negativo se desfaz. Um loop positivo começa a girar. E você passa a viver num estado de maior leveza, fé e abundância. Vamos fazer juntos? Feche os olhos e respire fundo. Coloque a mão no peito. Repita comigo, sentindo cada palavra. Eu escolho pensar no bem. Eu escolho ver o bem. Eu escolho sentir o bem. Eu sou guiado pelo divino que habita em mim. Agora pratique o Ho'oponopono. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pensamentos de medo: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Permita que essa sensação cresça dentro de você. Perceba que seu corpo já começa a responder com calma e paz. Este é o começo do seu loop positivo. Obrigada. Quando você cria um loop positivo na mente, a sua vida começa a se alinhar com o que é bom, verdadeiro e abundante. E tudo isso porque você lembrou do seu poder. O poder de escolher no que pensar, no que acreditar e no que sentir. Se essa prática tocou seu coração, curta este vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Assim continuamos juntos nessa jornada de transformação, fé e milagres. Com luz, amor e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!